Oração a São Bento, São Jorge e São Miguel Arcanjo. Proteção contra inimigos e quebra de maldições. Você já sentiu que inimigos ou pessoas invejosas tentaram lançar palavras ou desejos ruins contra você? E se esses desejos pudessem dar meia volta e servir como prova de que o mal nunca vence? Fique comigo até o final desta poderosa oração a São Bento, São Jorge e São Miguel Arcanjo e descubra como a fé pode blindar sua vida contra toda maldade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó Deus Altíssimo e Misericordioso, diante da Tua grandeza me coloco em oração, pedindo que o Teu olhar recaia sobre minha vida e que cada passo meu seja iluminado pela Tua bondade. Elevo esta prece com toda a sinceridade da minha alma, sabendo que nada pode se esconder da Tua sabedoria, e que cada dor, cada angústia e cada pensamento são conhecidos antes mesmo que cheguem aos meus lábios. Venho pedir que sejam escutadas as intercessões dos Teus santos guerreiros, escolhidos pela Tua vontade para defender a fé, combater o mal e trazer a paz aos corações que clamam pelo Teu socorro. São Bento, servo fiel, exemplo de disciplina e fidelidade, que dedicou cada instante da vida ao silêncio da oração e ao poder da cruz, coloco meu coração diante da Tua memória, pedindo que a Tua proteção se estenda sobre mim. Que o sinal da cruz seja meu escudo permanente, afastando toda ação maligna que tenta se aproximar. Que a lembrança da Tua oração, proclamada contra os venenos, contra os enganos e contra todo o mal, seja viva em minha vida, protegendo meus pensamentos, minhas escolhas e minhas relações. Que nenhuma palavra maldosa lançada contra mim permaneça, que nenhum olhar invejoso encontre espaço, que nenhum gesto cruel tenha poder. São Jorge, guerreiro corajoso que não recuou diante do dragão que simboliza o mal, clamo pela Tua ajuda neste momento em que o peso da maldade de meu pior inimigo recair sobre mim. Que a Tua espada, símbolo da fé inabalável, corte todos os laços invisíveis de perseguição e maldade que foram lançados contra mim. Que o Teu escudo seja erguido diante dos ataques, refletindo de volta toda intenção sombria, para que os que tramam contra mim aprendam que o mal não próspera diante da justiça de Deus. Que cada passo meu seja guardado, que meus caminhos se mantenham livres de ciladas e que minha coragem não se apague diante das dificuldades. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celestial, defensor dos filhos de Deus, peço a Tua intercessão diante do trono do Altíssimo. Que Tua espada flamejante seja erguida contra os espíritos malignos que buscam minha destruição, e que nenhuma armadilha do inimigo tenha sucesso. Que Tua voz de comando ressoe sobre minha vida, trazendo ordem onde o caos tenta se instalar, trazendo luz onde as trevas desejam reinar. Que a Tua presença seja escudo e guia, para que eu seja fortalecido na fé, perseverante na oração e firme na confiança no Senhor. Senhor Deus, em nome de Teu Filho Jesus Cristo, clamo que toda maldade enviada contra mim seja desfeita pelo poder da Tua palavra, que separa a verdade de mentira e destrói todas as obras do maligno. Que o meu pior inimigo não tenha domínio sobre minha vida, que nenhuma de suas intenções encontre espaço em minha realidade, que tudo que ele tenta contra mim seja neutralizado pela Tua justiça. Que cada pensamento de destruição lançado contra mim retorne àquele que o originou, não como vingança, mas como lição para que ele compreenda que só há caminho seguro no bem, na caridade e na luz do Evangelho. Peço, Senhor, que por intercessão de São Bento, São Jorge e São Miguel Arcanjo, minha vida seja libertada de toda corrente invisível que busca me aprisionar. Que eu seja guardado contra palavras proferidas em segredo, contra gestos ocultos que desejam me atingir, contra intenções sombrias que se levantam quando menos espero. Que minha mente permaneça clara, que minha alma permaneça serena e que meu corpo seja protegido contra doenças que possam ser lançadas como instrumento de destruição. São Bento, que em Tua vida derrotou tentações e resistiu a ataques do maligno com a cruz e a oração, intercede por mim para que minha fé nunca seja abalada, para que eu tenha discernimento diante das escolhas e para que eu não seja enganado por falsos caminhos. São Jorge, que enfrentou batalhas humanas e espirituais com coragem, intercede por mim para que minha vida não seja dominada pelo medo, para que eu tenha firmeza diante das provações e para que minha esperança nunca seja tirada de mim. São Miguel Arcanjo,
líder dos exércitos de Deus, intercede por mim para que minha luta contra as trevas seja vitoriosa, para que minha fé seja firme como rocha e para que minha confiança no Senhor permaneça intacta. Senhor Todo-Poderoso, que conhece a profundidade do meu coração, peço que este clamor chegue ao teu trono como incenso agradável, que minha súplica seja aceita e que minha vida seja renovada em tua presença. Que as trevas recuem, que o mal seja derrotado, que minha vida seja um testemunho da tua graça e que minha vitória seja reflexo do teu poder. Que meus passos sejam guiados pela tua sabedoria, que minhas mãos trabalhem com justiça, que meus olhos vejam além das ilusões, que meus ouvidos escutem apenas o que edifica, que meus lábios falem apenas o que constrói e que meu coração permaneça sempre aberto à tua vontade. Peço ainda que, ao ser liberto da maldade de meu pior inimigo, eu não guarde ressentimento, mas que aprenda a viver em paz, sabendo que a justiça pertence a ti e que nada escapa do teu julgamento. Que minha vitória não seja motivo de orgulho, mas de gratidão, pois cada bênção vem de ti, cada livramento nasce da tua misericórdia e cada conquista reflete o teu amor. São Bento, São Jorge e São Miguel Arcanjo, permaneçam diante do trono de Deus intercedendo por mim. Sejam meus protetores, meus guardiões e meus companheiros na luta espiritual. Que eu nunca me afaste da luz do Evangelho, que eu nunca me deixe seduzir pelas tentações do mundo e que eu sempre mantenha meus olhos voltados para Cristo, meu Salvador. Senhor, receba esta oração e faça dela um testemunho vivo de fé. Que cada palavra pronunciada aqui seja como uma muralha ao meu redor, que cada invocação feita aqui seja como um escudo diante de mim e que cada intenção desta prece seja realizada segundo a tua vontade. Que a tua paz permaneça comigo, que o teu amor me sustente e que a tua presença nunca se afaste de mim. Ó Senhor Deus Altíssimo, que conhece cada pensamento oculto, cada desejo escondido e cada intenção manifestada no íntimo dos corações, levanto minha voz diante da tua presença em busca de proteção, libertação e justiça. Clamo para que o teu poder, que sustenta o universo e rege todos os destinos, alcance minha vida e coloque ao meu redor a defesa celestial que somente vem de ti. Sei que em ti está toda a verdade, toda a luz e toda a vitória, e confio que nada pode superar a tua vontade. Peço neste instante que sejam ouvidas as intercessões de teus grandes defensores. São Bento, que pela cruz e pela oração enfrentou o mal e o venceu. São Jorge, que pela coragem e pela fé derrotou o dragão que representava as trevas. E São Miguel Arcanjo, que à frente dos exércitos celestes derrubou o inimigo e permanece vigilante contra as ciladas malignas. A cada um destes servos guerreiros e fiéis invoco como guardiões espirituais que intercedem junto a ti, Senhor, para que minha vida seja protegida de toda maldição que meu pior inimigo possa ter lançado contra mim. Peço que cada palavra negativa pronunciada contra mim se quebre como vidro diante da tua verdade. Que cada intenção sombria enviada contra meu caminho se torne frágil e inofensiva diante da tua justiça. Que cada pensamento de destruição dirigido a mim não encontre lugar, não encontre abertura, não encontre espaço, mas seja imediatamente desfeito pela tua luz. E mais, que esse mesmo mal retorne para aquele que o originou, não como vingança humana, mas como lição espiritual, para que entenda que o mal nunca próspera, que a inveja e o ódio não levam a nada e que apenas no caminho da tua palavra existe vida verdadeira. São Bento, que ergueu o sinal da cruz contra aqueles que buscavam destruir sua missão, intercede por mim para que toda tentativa de me amaldiçoar seja frustrada. Que o teu exemplo de fé firme, que não se deixou abalar pelas tentações nem pelos ataques, seja inspiração para mim. Que cada símbolo sagrado, cada lembrança de Cristo Redentor, seja como muralha ao meu redor, impedindo que qualquer influência obscura tenha êxito. Que o mal que é lançado contra mim seja refletido de volta, para que meu inimigo entenda que só há caminho seguro no bem. São Jorge, guerreiro destemido que enfrentou o inimigo representado pelo dragão, coloco diante de ti as batalhas que hoje enfrento, não com armas de ferro, mas com as armas espirituais que vêm da fé. Que tua espada seja erguida contra toda palavra maldita, contra toda praga enviada, contra toda inveja pronunciada. Que o teu escudo esteja diante de mim,
desviando de minha vida todo dardo envenenado e devolvendo ao emissor o peso de sua própria escolha. Não para a destruição de sua alma, mas para que compreenda que a prática do mal gera sua própria derrota. Que ao sentir o retorno de suas próprias maldições, ele seja tocado pela consciência e se volte ao caminho de Deus. São Miguel Arcanjo, defensor e príncipe dos exércitos celestes, peço que tua espada flamejante corte todas as correntes invisíveis que tentam me aprisionar por meio de maldições ou feitiçarias lançadas contra mim. Que tua presença poderosa esteja sempre à minha volta, impedindo que as trevas tenham domínio sobre meu corpo, minha mente e minha alma. Que toda estratégia de meu inimigo seja confundida e revertida, que suas intenções sejam desmascaradas diante do poder de Deus e que todo o mal que buscou me atingir encontre de volta o caminho de quem o gerou, como reflexo justo e inevitável da própria ação. Senhor, confio que a tua justiça é perfeita e que nada se perde diante dos teus olhos. Se hoje me encontro diante da maldade de alguém que escolheu tentar me destruir, sei que essa maldade não ficará sem resposta. Que por tua vontade o mal se volte contra quem o praticou, para que compreenda a gravidade de seu erro. Que esse retorno não seja apenas dor, mas também iluminação, despertando nele a consciência de que não se deve levantar a mão contra o próximo, que não se deve lançar palavras envenenadas contra ninguém, que não se deve desejar a destruição de outro ser humano, pois toda a criação te pertence. Peço, Senhor, que em tua misericórdia me mantenha firme, que meus pensamentos permaneçam alinhados à tua palavra, que minha boca não pronuncie o mal contra ninguém, que minhas atitudes sejam sempre guiadas pelo amor e pela justiça. Que minha vida seja um testemunho de que aquele que confia em ti não é derrotado, que aquele que busca em ti proteção jamais é abandonado, que aquele que se coloca sob tua mão não teme as trevas. São Bento, São Jorge e São Miguel Arcanjo, permaneçam diante do trono de Deus intercedendo por mim. Que cada oração que faço agora seja levada aos céus como clamor sincero, para que a libertação seja completa. Que minha vida seja purificada de todo o mal lançado contra mim, que minha casa seja guardada, que minha família seja protegida e que nada que venha da escuridão tenha poder. Que meu inimigo, ao experimentar o retorno de suas próprias intenções, seja despertado para a verdade. Que ele entenda que a maldição que lançou não destrói o alvo, mas retorna a quem a pronunciou. Que essa experiência o leve a se arrepender, a buscar perdão e a trilhar o caminho da luz. Que, ao invés de persistir em seu ódio, ele se volte à bondade, reconheça o erro e aprenda que a justiça de Deus é soberana. Senhor, sei que a tua palavra é lâmpada para meus pés e luz para meu caminho. Que eu nunca me desvie dela. Sei que a tua presença é abrigo e proteção. Que eu nunca me afaste dela. Sei que em ti está minha segurança, e que nenhuma maldição tem poder contra aquele que está em Cristo. Por isso, coloco toda a minha confiança em ti, acreditando que a vitória já está garantida, que a libertação já é realidade, que a proteção já me envolve em todos os aspectos. Que a cruz de Cristo esteja sobre mim como selo de vitória, que a memória dos santos que invoco hoje me acompanhe como inspiração de fé e coragem, e que o teu Espírito Santo permaneça sempre comigo, renovando minha mente e fortalecendo minha alma. Ó Senhor eterno, Criador de todas as coisas, mantenedor do universo e fonte da vida, venho diante da tua majestade com humildade no coração, pedindo que o teu olhar de compaixão se volte para mim. Sei que nada escapa da tua sabedoria, que cada pensamento humano é conhecido antes mesmo de ser concebido, e que cada intenção, boa ou má, é medida na tua justiça. É na certeza do teu poder absoluto que encontro coragem para elevar esta oração, confiando que ela alcançará os céus e será acolhida segundo a tua vontade. Hoje invoco com fé a intercessão dos teus grandes servos, São Bento, São Jorge e São Miguel Arcanjo. Cada um deles, à sua maneira, foi escolhido como exemplo e defensor contra os males que assolam o mundo. Eles permanecem como sinais de resistência e vitória, testemunhas de que a fé pode vencer qualquer sombra e que a esperança no Senhor é a arma mais poderosa contra todo inimigo invisível. São Bento, cuja vida foi marcada pela oração constante e pela fidelidade à cruz, clamo por tua intercessão para que minha vida seja cercada por proteção.
Que todo mal lançado contra mim seja anulado, que toda influência negativa seja afastada, que toda sombra que tenta se aproximar seja destruída pelo poder da cruz de Cristo, que tanto foi exaltada em tuas palavras e testemunho. Que nenhum pensamento destrutivo tenha espaço em minha mente, que nenhuma intenção contrária ao bem se aproxime de mim, que nenhuma energia sombria permaneça em minha presença. São Jorge, cavaleiro fiel a Cristo, que não recuou diante do dragão que simbolizava o mal, peço tua intercessão para que eu seja guardado contra os ataques que tentam me abater. Que tua espada espiritual esteja erguida contra as influências que desejam me conduzir ao desânimo, à confusão ou ao medo. Que teu escudo esteja diante de mim, desviando todo ataque oculto, toda palavra carregada de maldade, todo gesto que busca minha derrota. Que cada influência negativa que tenta se aproximar seja dispersa pela luz que acompanha a tua coragem. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celestial, defensor do povo de Deus e vencedor dos espíritos malignos, coloco minha vida sob tua intercessão. Que tua espada flamejante corte todas as correntes invisíveis que tentam aprisionar minha vida. Que tua presença, marcada pela obediência absoluta ao Altíssimo, seja para mim refúgio contra todo o mal. Que nenhuma influência negativa permaneça perto de mim, que nenhum espírito de confusão tenha domínio sobre meus passos, que nenhuma sombra me alcance. Que toda trama oculta contra mim seja desfeita e que meu caminho seja iluminado pela justiça de Deus. Senhor Todo-Poderoso, peço que meu coração seja blindado contra palavras que trazem destruição, contra pensamentos que carregam veneno, contra gestos que tentam me ferir. Sei que muitos buscam prejudicar com inveja, maldade e más intenções, mas confio que nenhum plano prospera quando a tua mão está estendida sobre mim. Que a intercessão de São Bento, São Jorge e São Miguel Arcanjo seja um escudo ao meu redor, mantendo longe toda negatividade que tenta se aproximar, afastando pessoas de coração maldoso e impedindo que minha vida seja atingida por energias contrárias à tua paz. Que meus pensamentos permaneçam claros, que minhas palavras sejam guiadas pela verdade, que minhas ações reflitam a justiça e que meu espírito esteja sempre em sintonia com a tua vontade. Que nenhuma influência de inveja, nenhum desejo de destruição, nenhuma energia carregada de ódio encontre espaço em mim. Que tudo que não procede de ti seja afastado, lançado para longe, de modo que eu caminhe com segurança, guiado por tua luz. São Bento, tu que enfrentaste tentações e perseguições, intercede para que minha fé não vacile diante das influências que me cercam. São Jorge, tu que venceste batalhas espirituais e físicas, intercede para que eu não seja abatido pelas setas lançadas contra mim. São Miguel Arcanjo, tu que derrotaste o inimigo no céu, intercede para que eu viva na terra livre de toda opressão espiritual. Senhor, que cada espaço da minha vida seja preenchido pela tua presença, que cada ambiente em que eu estiver seja marcado pela tua paz, que cada pessoa que se aproxima de mim seja alcançada pela tua luz, para que nenhuma negatividade tenha lugar. Que o teu Espírito Santo renove minha mente, purifique meus pensamentos e me mantenha firme na confiança em ti. Que todos os laços invisíveis de maldade sejam cortados. Que toda palavra pronunciada contra mim perca sua força e se torne inútil. Que toda intenção sombria seja quebrada diante do poder do teu nome. Que toda energia contrária ao bem se dissipe como fumaça diante do vento, e que nada tenha autoridade sobre mim além da tua vontade. São Bento, São Jorge e São Miguel Arcanjo, permaneçam diante do trono do Altíssimo, intercedendo por mim. Que vossas orações sejam escudo permanente, que vossas lembranças sejam inspiração de coragem, que vossas presenças sejam sinais de que a vitória do bem já está assegurada. Senhor, faço esta oração com confiança absoluta de que toda influência negativa já foi afastada, que toda maldade lançada contra mim já perdeu seu poder, que toda sombra já se dissipou diante da tua luz. Que minha vida seja testemunho de vitória, que minha mente seja refúgio de paz e que meu coração permaneça firme em tua presença. Ó Deus Todo-Poderoso, Senhor do céu e da terra, diante da tua grandeza reconheço que nada acontece sem que tua vontade seja soberana. Sei que a maldade pode ser arquitetada por corações que escolheram se afastar da luz,
mas também sei que nada supera a tua justiça e que nenhum intento das trevas tem poder sobre aqueles que permanecem debaixo do teu cuidado. É por isso que hoje levanto minha oração, pedindo que a tua mão poderosa esteja sobre mim, para que eu seja guardado contra os desejos nefastos de meu pior inimigo, contra palavras de destruição, contra pensamentos de inveja e contra atos de maldade que possam ter sido dirigidos contra mim. São Bento, santo abençoado que consagrou sua vida ao caminho de oração e vigilância, lembro de tua firmeza diante de perseguições e tentações. Tua cruz e tua confiança em Cristo foram teu escudo contra venenos, intrigas e tramas que tentavam impedir teu propósito. Hoje, peço que tua intercessão alcance minha vida, para que todo o mal planejado contra mim seja interceptado e não tenha êxito. Que os desejos obscuros que meu inimigo mantém em seu coração não encontrem passagem até mim, que parem diante da tua cruz e que retornem a ele, não como destruição eterna, mas como advertência clara de que o mal nunca conduz à vitória. São Jorge, guerreiro fiel, cavaleiro de Cristo que venceu o dragão, recordo de tua coragem diante de inimigos que pareciam intransponíveis. Tu não recuaste diante do mal, enfrentaste com fé e confiança no Deus vivo. Hoje, invoco tua intercessão para que nenhuma arma espiritual ou terrena contra mim prospere. Que os desejos malignos de meu pior inimigo sejam como setas que não acertam o alvo e que retornam ao arqueiro que as lançou. Que cada má intenção volte para quem a gerou, como sinal de que a vida não se sustenta no ódio, mas apenas na bondade. Que ao experimentar o peso de seus próprios desejos, ele entenda que o mal não é o caminho de Deus e que apenas a justiça divina prevalece. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celestial, defensor dos filhos do Altíssimo, recordo de tua vitória contra o inimigo no céu, quando expulsaste com a espada flamejante e restauraste a ordem. Tua lealdade ao Senhor foi recompensada, e até hoje conduzes as batalhas espirituais em favor dos que clamam por proteção. Hoje, imploro tua intercessão diante do trono de Deus, para que nenhum desejo nefasto tenha poder contra mim. Que todos os planos ocultos de destruição, todas as palavras lançadas como praga, todas as intenções de queda, deem meia volta e encontrem o coração de quem as originou, como sinal da tua justiça, Senhor. Que aprendam pela experiência que o mal retorna ao malfeitor e que apenas o bem, a misericórdia e a verdade trazem paz. Ó Deus, confio que a tua palavra é lâmpada que não se apaga e que nenhum mal próspera contra aqueles que buscam em ti abrigo. Se meu inimigo pensa em minha derrota, que essa derrota seja sua. Se deseja que eu seja lançado ao fracasso, que seja ele o primeiro a enfrentar a ruína. Se deseja que eu viva sem esperança, que seja ele a provar a aridez de seus próprios desejos. Não como vingança que nasce do ódio humano, mas como lição que corrige, como disciplina que mostra o caminho errado que escolheu. Que, ao experimentar o retorno de suas próprias intenções, entenda de uma vez por todas que não se deve desejar o mal a ninguém e que o verdadeiro caminho é o de Deus. São Bento, guardião da cruz, intercede para que eu viva sob o sinal sagrado que repele toda maldade. Que cada passo meu seja cercado de proteção, que minha mente seja preservada contra tentações e que meus caminhos sejam guardados contra armadilhas. São Jorge, cavaleiro fiel, intercede para que eu nunca tema os inimigos, pois sei que eles são derrotados quando confio no Senhor. Que toda negatividade que me cerca seja vencida pela coragem que aprendi com teu exemplo. São Miguel Arcanjo, guerreiro celestial, intercede para que minha vida seja sempre cercada por exércitos de luz. Que tua espada brilhe contra cada sombra lançada sobre mim e que nenhum espírito maligno tenha espaço onde o nome de Deus é invocado. Senhor Deus, que nada fica oculto diante de ti. Peço que toda maldade dirigida a mim se converta em alerta para o coração de quem a planejou. Que eles vejam a futilidade de suas escolhas, que aprendam pela dor do retorno de suas próprias intenções que não se deve caminhar contra a tua vontade. Que entendam que a vida é sagrada, que cada pessoa é obra das tuas mãos e que não há vitória no ódio, mas apenas derrota. Que minha vida permaneça em paz, mesmo diante de inimigos. Que eu não seja consumido pelo desejo de vingança, mas que confie plenamente na tua justiça. Que eu seja exemplo de fé,
testemunho vivo de que quem se mantém firme em ti não teme as armadilhas. Que minha mente seja clara, que meu coração seja sereno e que meu corpo seja protegido. Que tudo aquilo que meu pior inimigo deseja contra mim dê meia volta. Que a inveja que ele lança seja seu próprio fardo. Que a palavra maldita que ele pronuncia retorne como eco. Que o plano de destruição que ele arquitetou seja ruína apenas para ele. Não para sua condenação eterna, mas para que compreenda que o caminho de Deus é diferente, que a justiça do Senhor é inabalável e que o bem sempre triunfa sobre o mal. São Bento, São Jorge e São Miguel Arcanjo, permaneçam diante do trono do Altíssimo intercedendo por mim, guardando minha vida, protegendo meu caminho e assegurando minha vitória sobre toda maldade. Que minha confiança em Deus nunca seja abalada, que minha fé seja firme como rocha e que meu coração permaneça sempre no amor divino. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.